Diante de um minúsculo buraco na lama, um polvo parece ter um objetivo impossível: entrar. Mas será que ele realmente consegue? De forma surpreendente, ele começa a inserir seus 8 tentáculos na pequena abertura, e em pouco tempo, todo o seu corpo desaparece na toca. Essa não é uma habilidade rara. Em outra situação, um polvo escapa de um barco ao se espremer por um dreno com uma abertura mínima, muito menor que seu corpo, provando mais uma vez sua incrível flexibilidade. Mas como isso é possível? O corpo do polvo é quase inteiramente mole, ele não possui ossos. A única parte rígida é uma pequena estrutura cartilaginosa na cabeça, que se assemelha a um bico, além da flexibilidade. Seus tentáculos são ferramentas extraordinárias. Cada um dos 8 braços possui centenas de ventosas, e cada braço opera com um feixe de nervos independentes, quase como se tivesse uma mente própria. Sua camuflagem é tão perfeita que, em meio às pedras, um polvo pode estar completamente à vista, e ainda assim passar despercebido. Se você não olhar com muita atenção, é praticamente impossível notar que ali tem um polvo escondido. Curta se você já viu um polvo de perto.